Olá, tudo bem? A origem da palavra consumo vem do latim consumere, que significa esgotar. Podemos também caracterizar o consumo como a forma de se apoderar de um bem ou gastá-lo. Mas vocês sabem, na prática, qual a diferença entre consumo e consumismo e por que é importante compreender essa diferença? Nesta aula, vamos conversar sobre consumo e consumismo. O consumo se caracteriza pelo ato de comprar algo. Ele está associado à necessidade de adquirir um bem para sua sobrevivência, itens que sejam essenciais para a vida e o bem-estar dos indivíduos. Alguns exemplos desses itens são água, comida, energia elétrica. Além disso, é através do ato de consumir que caracterizamos um indivíduo, ou seja, a partir do que ele adquire, podemos dizer do que um consumidor gosta e do que ele não gosta. Um exemplo bastante prático é o consumo de proteína animal. Vegetarianos não consomem carne, seja de boi, porco, peixe ou galinha. Logo, eles não consomem esse tipo de alimento. Então, podemos dizer que os hábitos de consumo de uma pessoa que não compra carne segue a linha do vegetarianismo. Logo, caracterizamos esse consumidor como vegetariano. Já em relação ao consumismo, não temos mais a necessidade de consumo, e sim a aquisição de itens que não são essenciais para a sua sobrevivência. O consumismo está atrelado à compra de produtos supérfluos, ou seja, eles não têm utilidade imediata. O marketing tem por objetivo criar essa falsa necessidade de urgência em adquirir o bem divulgado com vantagens fantásticas. É importante considerar que as propagandas só querem lhe convencer a consumir cada vez mais. Precisa analisar sua real necessidade. Para entendermos isso, basta fazermos uma comparação entre a comida e um anel de ouro. Necessitamos de comida para sobreviver, mas não dependemos do anel de ouro para viver. Ele é apenas um artigo que iremos adquiri-lo caso tenhamos dinheiro de sobra para satisfazer o nosso ego. Para saber se você está praticando o simples ato de consumo ou está agindo de acordo com o consumismo, sempre se questione ao comprar um produto ou serviço se você precisa adquiri-lo, se você tem real necessidade de comprar aquele bem e se você tem condições financeiras para arcar com o preço dele. Ter dívidas no cartão de crédito porque comprou muitas roupas e no final do mês falta dinheiro para pagar a conta de luz e comprar comida demonstra claramente que o seu consumo está desregrado frente às suas necessidades imediatas. Há uma diferença entre o ato de consumo e o consumismo. Ambos se referem à aquisição de algum produto ou serviço. Entretanto, o consumo diz respeito à compra de bens que necessitamos. Já o consumismo se refere ao ato de satisfazer nosso ego. Você consome ou é consumista?